Pessoal, mais um dia, graças a Deus. Pessoal, temos uma moto aqui que não é brincadeira não. Olha, o negócio aí tá cheio de moto, hein? Será que a gente vai dar conta, Caio? Opa, chegou mais uma, pelo amor de Deus. Desse jeito não vou dar conta não. Aí. É muita moto. Olha um monte de moto aí, ó. Muita moto aí. Meu Deus do céu. Bem, a gente vai falar a respeito de uma moto aqui hoje, a gente vai botar ela para pegar, que essa moto aqui é uma Facto. O rapaz sobe o Monte Everest, desce 3 vezes e nada de pegar. Então a gente vai explicar por que que uma moto... Detalhe, o motor foi feito, hein? Aí, recentemente, mais ou menos aí uma semana. Então a gente vai ver aí para ver o que que a gente resolve esse problema aí. Por que que a moto não quer pegar depois do motor feito? Bem, não foi eu que fiz, certo? Então tá aí. Bem, chegou um rapaz aqui agora. E você, o que que deseja? Já sei qual é o seu desejo. É o quê? A sua moto ficar boa. É isso aí. Não é verdade? É isso aí. Sua moto pegou enchente? Pegou, chefe. Não tô pegando. Ó, detalhe, tem mais ou menos aqui umas 4 motos para vir amanhã que pegou enchente também. Caramba. Uma atrás da outra, certo? Os mecânicos aqui tá realmente lotado. Ó, teve moto que pegou aqui, ó. Caramba. Aqui. Ó. É incrível. Problema sério. O rapaz fez o motor dessa moto aqui. Quando você fez o motor dela? Não, a gente pegou dela, do rapaz, ele fez até uma semana. Fez o motor, né? Uma semana o motor foi feito. Só que... Vai lá. Bem, o rapaz trouxe a moto aqui porque é o seguinte... O rapaz sobe um Monte Everest, desce 3 vezes e nada. Nada. E esse menino aqui, ele já tem mais ou menos uma noção do que é. Seu filho falou. O que é? É uma válvula. Válvula, isso. Ela pode estar com a válvula enforcada. Porque essa moto aqui não é brincadeira não. Tenta ligar, Caio. Mesmo com o carregador. Aí. Pega nem por nada. Tá aí, ó. Incrível. Compressão deve estar 0. Nada. Aí. Pega nem por nada. Puxa o fogador aí, pra ver se pega. Vai lá, puxa o fogador aí. Bota pra baixo. Vai lá. Meu filho, nem com o fogador puxado. Pra poder chegar até aqui, você fez o quê com a moto? Tive que empurrar ela, e muito. Tu deu um tranco? Deu um tranco. Empurrou muito? Corremos muito. Meu Deus do céu. Tô vendo, você emagreceu um pouquinho. Meu. Bem, essa moto aqui levantou uma família inteira. Para empurrar de manhã, né, Caio? Bem, é o seguinte, a gente vai dar uma olhada aí nas válvulas dele, que o motor foi feito. As válvulas possivelmente pode estar enforcado, certo? Não pode, tem que pegar no estalo. Há uma dificuldade para essa moto pegar. Bem, vamos dar uma olhada na válvula aí. A bateria está carregando já. Detalhe, a bateria tem que ser de 7. Entendeu? Aí. Pessoal, tá aí, ó. Essa motinha aqui realmente... Válvula enforcada. Qual delas aí você verificou? Bem, aqui bota no ponto, certo? São 3 pontinhos. Então você joga no 2 aqui, ó. São 3 pontinhos aqui. Que tem aqui. Fica de olho. Então, qual que tá enforcado aí, Caio? As 2. As 2 enforcadas? As 2. Só tem folga pro lado, não é isso? E muita. Tá diferente. Muita folga? Meu Deus do céu. Então tá aí, por isso que o rapaz aí empurrava a moto de manhã. Às vezes... Bem, essa moto aqui foi feito o motor. Acabou de fazer o motor da moto. Confere as válvulas, não pode estar enforcado. Senão fica difícil de pegar. Ainda mais essas motos aqui que não só tem apenas o start, não tem o kick. O kick ele tem mais força, né? O pedal para poder girar, certo? O rapaz falou que deu tranco, mas deu muito mesmo. Ela só deu um sinal de vida quando puxou o fogador aqui com muito custo, certo? Não pode. E essa bateria tem que ser de 7, tá? A Facto realmente tem que ser. Facto, XBR, tá aí. Bem, só as Facto novas aí que é de 5, certo? As Facto 150. Bem, então a gente vai desenforcar aí pra motinha ficar ó, 0, um luxo. Pessoal, tá aí, ó. Chegou mais uma linha, hein? Tá aí, ó. Fiz um motorzinho pro rapaz. Esse rapaz aí me achou pelo YouTube um tempo aí, não foi? Atrás? Foi aprovado, né? Já tem o quê? Uns 2 meses, né? Por aí. Você fez o motor aí. Caio, chega aqui. Pessoal, esse carburador aqui é o seguinte. Bem, desenforcamos as válvulas. Realmente estava muito forcado. Já tentaram fazer uma recuperação nesse carburador. Já abri, já examinei. A lenta fica aí oscilando. Muito ruim. Ó, peça de um, peça de outro. Tá aí, ó. Aí, ó. Já mandaram, ó. Passaram já cola, já tentaram fazer de tudo nesse carburador e nada. Isso aí, ó. Já passou na mão de muita gente. Aí botou Você quer ver? Liga a moto aí, Caio. Olha a diferença. Aí. A lenta aí, perfeito. Aí, ó. Ó. Aí, ó. O fogador não está puxado, tudo ok, tudo 0. Aí, ó. O problema é esse aí. Então acontece o quê? Vou passar esse carburador pro rapaz, certo? Que é o original dela. A moto pega no estalo. Aí, ó. Perfeito. Aperta aí, Caio. Vai lá. Aí.
zero. Alenta aí, ó. Agora sim, ó. É aquele teu negócio, né, pessoal? A gente sabe que carburador é caro, mas chega uma hora que realmente não dá não, tá? Chega uma hora que a gente vai ter que pegar um outro carburador, testar na moto, que esse aqui não tem mais condições mesmo. Tá aí, ó. E o rapaz estava disposto a abrir o motor, hein? Incrível. Achando que poderia ser válvula trincada, alguma coisa. Eu falei, não, primeiro eu vou tentar de tudo. Vou ver se tem válvula enforcada. Tinha válvula enforcada. Conferir a centelha, conferir a vela, conferir tudo. Quando eu botei esse carburador aqui, foi quando a moto ficou 100%. Quando eu desenforquei as válvulas, pegou. Mas aí cadê a lenta? Cadê? Ficava oscilando. Então tá aí, ó. Chega uma hora realmente que vocês têm que realmente pegar um outro carburador e testar. Não adianta insistir, persistir no erro, certo? Não adianta. Então tá aí, ó. A motinha ficou zero. Pessoal, estamos aí, ó. Chegou mais uma moto. E aí, qual é o seu problema? Esse aqui já é um freguês. Trocar a pastilha. Pastilha. Esse aqui já é um freguês meu antigo, certo? Fiz o motor. Esse ainda dá pra rodar? Fiz o motor dessa moto, certo? Pra ele. Com luxo, não ficou? Pô, show de bola. E depois a bomba aqui, né? Descido da bomba. Entendeu? Vê E se agora. dá pra rodar com essa pastilha aqui ainda. E outra coisa também. Pastilha mais o quê? Pastilha de escova de arranque. Escova de arranque também? É. Pelo amor de Deus. Foi pro saco, ó. Peraí, deixa eu chutar o barulhinho, vai lá. Desliga a moto aí. Rapaz, tá por aqui o barulhinho, hein? Meu filho, escova de arranque. Olha, e bateria não é não, ó. Não é não, escova de arranque. Aperta aí, cara. Também assim. Ó, realmente, o rapaz trabalha na farmácia, né, ó. Roda, quantos quilômetros você roda por dia? 200, 250. Meu Deus do céu. E quanto? Caramba. Pastilha, né? Caio, vamos dar uma olhada aqui na pastilha do menino. Vamos rodar com essa pastilha aí ainda. Vai lá. Bora ver, pastilha aí, ó. Pelo amor de Deus, essa pastilha não tem mais nada não. Acabou tudo. Tá no osso. Caramba. Vamos ver a dianteira agora. Bem, se a de trás tá assim, imagina a dianteira também, deve estar ruim. Ainda mais Ih, Caio, tem mais nada não, olha lá, tá no osso. Ainda mais ele que fica dando RL. Pena que não dá pra dar uma visão boa aqui. Olha lá, tem mais nada, tá no osso. Tá aí, ó, aí, motinha guerreira, vocês estão vendo aí, ó, cheio de barro. O rapaz entrega remédio na zona rural, tá aí, ó, incrível. Opa, chegou mais uma linha, hein, aquela ali é a varetinha, hein. Motinha guerreira, hein, isso aí. Tá aí, ó. Detalhe, o rapaz troca, tá, ó. Ah, não troca aí contigo aí, ó. Pau. Trocar na chave? Bora, na chave. Bora. A minha não chave não, hein? E aí, cara, vai começar por aí? Oi? Ah, tá tirando a descarga. Vai trocar a escova de arranque. É, pessoal, tá aí, ó. Trocar a escova de arranque dessa moto aqui tem que arrancar a descarga, tá? A Bros também. A 160. Aí, ó. Bem, Bros 150 também. E a escova de arranque dela é a mesma da 150, 160. É, tudo igual, isso aí. Gostei da dica, tá? Isso aí. Pessoal, tá aí, ó. Segundo trabalho do dia. A gente já tá pegando aquela motinha aqui, chegou essa aqui. E aí, qual é o problema aí? Eu vou tirar aqui agora. Tô curioso, quero saber o que que é. Que o cara aqui eu deixo tudo na mão dele. Rapaz, a escova tá bem comida. Meu filho, não tem mais nada aí não, tá? Coloca a nova aí, compara que você vai ver, ó. Incrível. Tá aí, ó. Por isso que às vezes pegava, às vezes não. Isso aí deve ter pegado enchente Olha também. eu vou dar uma sua pra você. Opa, Eita, cuidado boa na aí. minha cara. É, incrível. O que mais que ele trouxe aí, Caio? Bem, Tem pastilha frente e atrás. Cobrec, muito boa, tá? Aí, ó. Dianteira e traseira. Aí, tem que tirar a descarga. Aí, ó. Que o cara aqui ele já sabe trocar escova de arranque, sabe fazer tudo. Esse menino aqui é um fenômeno Sou um menino de do ouro. YouTube. Tá aí, ó. Gostou de ver? Tá aí, essa motinha boa. Caio, vou dar uma dica aqui importante. Segura aqui. Bem, essa dica aqui já existe no meu canal, certo? Mas aí sempre tem pessoas aí, inscritos, chegando. Tá aí, ó. Então a dica aqui é o seguinte. Geralmente, um dia, vocês estão pensando na mecânica. Tá vendo esse parafusinho aqui, pessoal? Ele quebra, tá? Ele é incrível. Sempre tá quebrando aí nas 150. Aqui eu já botei um bichinho aqui, ó. Já puxando já, ó. Tá vendo? Ó, esquema é esse aqui, ó. Tá vendo aqui, pessoal? Você vem com o grampinho. Se caso você não tiver um jacarezinho desse aqui, vocês podem usar um aramezinho também. Tá aí, ó. Então a dica aqui é o seguinte. Quebrou o parafuso, não tem mais como parafusar. Então vocês vêm aqui, simplesmente, coloca a molinha. Ó, observa que eu tive que passar no esmeril, hein? Pra poder recuperar o arranque dele. Senão o rapaz vai ter que gastar dinheiro com o arranque aí. Já fiz esse procedimento aí em outros arranques. Tem arranque aí já há 5 anos aí com esse procedimento. Incrível. Então aqui, ó, ó. Então você vem aqui, estica e pega o induzido dele. Cadê o induzido, Caio? Ó,
Vem aqui, ó. Bota a arruela. Ó. Lá vai. Encaixou, certo? Certo. Tira esse grampinho. Encaixa esse bichinho aqui. Tem que ser encaixado assim. Se tentar botar o fio aqui, ó, vai dar ruim, vai cortar. Então tem que ser assim. Aí. Aí vocês vêm aqui. Simples e fácil. Não se esqueça que esse lado aqui sempre é pra cá, aqui no meio certinho. Não tem como errar. Mas eu certo? fiz a marcação aí também, mas... É, isso aí. Olha lá a marcação. Ó, tá vendo aí, ó? Ó, simples e fácil. Não esquece da arruela. Tem uma de ferro, um de amianto. Tá aí, ó. Ó, simples e fácil. E o Caio parece que fez a marcação aqui, né, Caio? Fiz. Tá aí, simples e fácil. A marcação é pra você, se você não fizer a marcação, muitas pessoas às vezes colocam o ímã ao contrário e também vocês não vão saber aonde é a rosca aqui. Sim. Certo? Aqui no caso já decorei, já sei como é que é, entendeu? Já tô acostumado já, entendeu? E agora é só apertar o bichinho e acabou, né, Caio? Colocar aqui no torno. Só botar no torno, tá bom, cara? Então dá um pause aí agora. Opa, chegou o menino ali do arranque. Da XRE. XRE, olha A lá. bateria deu pau, hein? Tá segurando carga não? Tá segurando carga não tá segurando. Vem cá, você quer testar o quê? O velocímetro? É. Já testei já, tá funcionando não. Ó. Então, ó, para testar o velocímetro é assim, ó. Vocês tiram aqui, dá um tombo na roda, roda aí, vai lá, Caio. Dá um giro aí. Ó, não tá rodando, tá vendo aí, pessoal? Ó, é assim que testa. Aí. Então significa o quê? Significa que o problema da sua moto é aqui, ó. Sem fim, tá? Aqui, ó. Esse caracol aqui, tem que comprar ele, tá? Simples e fácil. Zera. Eu comprei tem um mês. Posso te falar o que aconteceu? Talvez você esqueceu de botar a plaquinha. A plaquinha lá dentro. Colocou uma plaquinha que vem? Carregador carregando não vai ser. Porque tem uma plaquinha que pega, que fica na roda. Eu acho que eu cheguei a botar assim. Então, a gente tem que abrir pra ver, tá bom? É. E essa aqui também não quer funcionar o velocímetro, que o rapaz também mandou ver. Caio, chega aí. Essa aqui, vamos fazer o teste. Se funciona o velocímetro ou não. Tá aqui, ó. Vai lá, agora chegou a vez dessa. Roda pra gente aqui. Vai lá. Também não funciona, não roda. Um lado pro outro, não faz? É, não, só para um lado mesmo, tá bom? Tá aí, ó. Agora, esse aqui, bem, qual o problema? Também pode ser aqui, ó. Sem fim. Então tem que abrir aqui para poder dar uma olhada. Então é assim que testa, tá? Vocês desenroscam aqui em cima. Aí, ó, desenrosca aqui. No painel aqui em cima. Desenrosca. Aqui, ó. Gira e roda. Se ela não rodar essa pontinha aqui, então significa que o problema tá no sem fim aqui, ó. Aqui embaixo. Tá bom, pessoal? Se rodar, tá tudo ok. Agora, se rodar, significa que o problema está no painel. Aí não tem jeito. A gente vai abrir aqui para dar uma olhada. Tá aí. E aí, Caleb? Vamos aí. Rapaz, levou a Twist, ficou um luxo, hein? Zero. Muito A seleção bom. de pastilha que você fez ficou um luxo. Tá bom, Caleb? Excelente. Acertamos mais uma. Mais uma, isso aí. Isso aí. E essa aqui é tal que o rapaz aqui, ele tinha me achado pelo YouTube, né, há algum tempo, a gente fez o motor dele. Sim. Tem uns 2 meses. Tá zero o motorzinho, tá? Zero demais, olha lá. O motorzinho dele, ó. Tá lá. Bom, né? Foi aquele que você retificou, tá? Liga lá pra gente dar uma olhada. O Caleb gosta de ver o trabalho dele, tá? Ah, sem dúvida. Aprovado. Retifica o motor. Que o Caleb aqui é o dono da retífica ali, ó. Melhor retífica do Rio de Janeiro. Ué, já pegou? Que linda. Rapaz! Aí, tem que 2 meses, né? Trabalha na farmácia, hein? Roda isso aí tudo. Farmácia, aplicativo, pizzaria. Alenta. Para não. Renato, Ó, se eu soubesse que ia ficar bom assim, eu tinha cobrado mais caro, tá? Tô brincando. Renato, E aí? ele chega em casa 2 horas da manhã e sai 5. É mesmo? Só volta à noite. Meu, não para não? Para não. Ó, não esquece de trocar o óleo, tá bom? Examina sempre aí, tá bom? Ele Fica tem que de olho. trocar em 5 e 5 dias. Isso aí. E a Twitch também eu mostrei pro Caleb. Caleb, tem um cafezinho aí, tá? Fica à vontade aí, tá bom? Essa moto aqui, o Caio já trocou a escova de arranque, mas descobrimos também que a bateria tá um pouco fraca, tá? Aí, ó. Ó. Agora pegou, tá aí, ó. Aí, Esse motor não foi aquele que a gente retificou, Renato?
Foi. O menino da farmácia? É, fizemos esse motorzinho aí. Pô, é. Caleb, você tá fazendo motor de todo mundo do Brasil, Caleb. Beleza. Todo mundo. Estamos aí. E detalhe, todo mundo, ó, realmente você retifica muito bem, tá? Na precisão. Tá aí. Vamos aí. Outra moto aí, tá vendo? Pessoal, tá aí, ó. Isso aí é um problema crônico realmente. Se não tiver o caracol aí, sem fim original, não funciona. Bem, em primeiro lugar, a paretinha dele tá tudo ok. Encaixa pra mim aí, Kai. Coloca no lugar aí. Não, esse aqui, coloca aqui. Coloca de volta esse aí. Ao contrário. Assim. Isso. Agora encaixa aqui. Você pode ver que ele não alcança. Entendeu? É algo impressionante mesmo. Tá aí, ó. Ó, pode colocar aqui. Agora você vai rodar, roda, certo? Não tem como rodar aqui, só no piso. Então faz o seguinte, vê se mexe aí. Vê se mexe. Não. Tá mexendo? Não. Então coloca aqui no piso então pra rodar. Aqui. Calma aí, cuidado. Vem. Isso. Posso rodar? Roda. Tá mexendo. Mostra aí seu dedo aí. Ih, não. Tá falhando. Aperta pra dentro o cabo. Ele falha, não falha? Falha. Isso. Falha, falha. Ó, Ó, tem... gira e depois falha. Vai. Gira e falha, não é? Aham. Então é o seguinte. Significa que não está alcançando, certo? Significa, muitas pessoas têm esse problema. Bem, essa base aqui, esses dois aqui, tá vendo? Ressalto, teria que estar mais ou menos nivelado aqui, ó, rente. Então o que a gente faz? A dica é essa aqui, ó, segura aqui pra mim, cai. Aqui, ó, chega aqui. Então o que vocês fazem? Vocês vêm aqui, tira fora. Vocês podem observar que tem uma arruela lá dentro, uma arruelinha, certo? Tá aqui, ó. Então essa dica aqui é simples, tem muita gente que está tendo esse problema aí, porque não fica falhando. Então quando o velocímetro a falha, é porque não está alcançando. Então vocês vêm com mais uma arruela, mais uma. Inclusive vocês podem pegar até do antigo, certo? Do antigo caracol. Que aqui na minha cidade a gente chama esse sem fim aqui de caracol, certo? Então vocês vêm aqui. Então o que acontece? Essa aqui vai ficar mais alto. Sim, vai ficar pegando melhor. E aí vai ficar 100%, entendeu? Você quer ver uma coisa? Vem cá fazer o teste. Deixa eu mostrar. Ó. Você pode observar agora que não vai ter problema nenhum e não vai falhar. Com a outra mão você roda. Ó. Posso rodar? Uhum. Eita, tá girando, hein? Eita, vai queimar minha mão de tanto girar aqui. Rapaz. Ó, falha. Não tá falhando. Não falha. Não falha. Então, essa aí que é a dica. Tá aí, ó. Ó, não falha. Coloca mais uma relinha. Por causa tá aí. de uma arruela. Tá aí. Entendeu? Porque isso aqui é novo. Entendeu? O rapaz comprou aí novo. Tá aí, ó. Novo dois aí, o cabo e o... É novo, não é? O cabo e o sem fim, não é? caracol. Isso aí, o rapaz tá até almoçando aqui, ó. Freguês chega aqui, a gente dá almoço, café, a gente dá tudo, né, Caio? Coca-Cola. É, a gente começa pelo almoço, depois a gente passa pro bolso, né, Caio? É, pro bolso. Isso vai sair caro, rapaz. Tô brincando. Caio, é o seguinte, vamos montar a roda dele agora? A motinha lá tá boa, a Facto. Só colocar agora, pegando no estalo, só botar o cabo de acelerador, certo? O antigo é esse aqui, então a gente vai botar um cabo ali, a moto pega no estalo, tá aí, ó. Tá aí. Zero, acabou o problema. Tá aí, ó. Pessoal, chegou a hora da verdade. Tá aí, ó. Colocado aí, coloquei uma arruela a mais. E agora o Caio vai rodar pra gente aí, né? A roda, pra ver se marca aí uns 150 por hora. Quero ver o ponteiro subir, hein, Caio? Opa, tá subindo, tá subindo. Tá marcando 20, hein? Vai lá. Mais um pouco aí, ó. Vai perder 5 kg, mas tá chegando, hein? Opa. Vou frear aqui agora, hein? Vou frear. Ih, rapaz, não é que tá funcionando? Meu Deus, isso vai sair caro, rapaz. Gostei, tá? Então tá aí a dica, tá, pessoal? Porque, bem, essa roda não é dessa moto, esse sem fim não é dessa roda. Então o que acontece? Estava longe, então você precisa aproximar mais, certo? Para engatar. Então coloquei uma arruela a mais, a dica é essa aí. Sempre salvando o pessoal aí. Pessoal, vou dar uma dica aqui, rápido e ligeiro. Essa moto aqui é só para gravar vídeo. Tem um rapaz inscrito no meu canal que ele quer saber quais são os pós-ignição, certo? Ele está começando na mecânica, então existe ainda algumas dúvidas. Então vou explicar para vocês. Segura aqui para mim, Caio. Ó. Primeiro lugar, vocês colocam essa lâmpadazinha aqui para teste, certo? Vou mostrar para vocês. Geralmente quando é uma moto carburada, ele sai daqui com fusível. Quando é uma varetinha, tem um fusível aqui também amarelinho, uma caixa amarela. Mas essa moto é de start, então ele sai daqui, ó.
Então daqui ele vem para cá, para ignição, vermelho. Aqui, ó, vermelho. E aí quando liga a ignição, ele passa para preto com vermelho. Aqui, ó, a ignição tá ligada. Aí ele vem, desliga aí. Ó, liga. Então, deixa assim. Aí ele vem para cá, para a caixa de fusível. Aí ele aqui, ó, tá aqui. Então ele entra aqui e alimenta esse fusível aqui e também o fusível da seta. Então ele entra aqui, passa pelo fusível e desce esse preto aqui, ó. Porque esses dois pretos que tá aqui são os pretos que alimenta, bota lá, ponto morto, start, buzina, alimenta. Chega aqui, cara. Alimenta a buzina, certo? Alimenta a buzina para poder, né? Painel, esse aqui é o do painel, esse aqui, do ponto morto. Esse aqui é o da buzina, certo? Buzina, ponto morto, start. Esse aqui é o que vai pro botão de start, esse aqui, ó. Tá vendo aí? Então, sendo que esse aqui, ele se encontra com esse amarelo aqui. Quando vocês apertam o botão de start, ele vem para esse amarelo aqui, a moto funciona. E aciona o relé. Aqui, aciona o relé, certo? Para o relé funcionar, precisa de um positivo e negativo, certo? Sendo que esse preto aqui, pós, ele também alimenta a cebolinha. Chega aqui, Caio. Ó, esse bichinho aqui, ó. Tá vendo aqui? Então confere. Ele tanto alimenta o botão do start, como também a cebolinha. Então não esquece desse detalhe. Então aqui a gente tem, olha, o da buzina, ponto morto, que no caso são esse aqui que vem do cebolinha, né, do ponto morto, ó, e temos esse aqui que é para o stop e também para o botão de start, certo? Apenas um fusível aqui que é separado, que é esse aqui, que é o da, ele é único, ele é azulzinho, que ele é o do relé de seta. Aqui, ó. Entra positivo. Ele entra positivo aqui, dentro do relé, e sai cinza piscando. Olha só que beleza. E esse cinza, ele vem para cá. Ó, para esse comando aqui, ó, para funcionar a seta. Se não tiver vindo aqui nesse cinza, não funciona. Agora eu vou explicar para vocês ter uma visão melhor, um entendimento. Aquele cinza, ele vem para cá. Esse dedo do meio aqui é o cinza. Quando vocês mandam para cá, ele passa para o pó de abóbora, certo? Quando vocês mandam para cá, ele passa para azulzinho. Então ele funciona assim, aqui é o cinza. Jogou para cá, passa para cá, pó de abóbora. Jogou para cá, azulzinho. Então é assim, não tem como errar. Aí ele passa para cá. Quando você joga para cá, passa pro pó de abóbora. Quando vocês jogam para lá, passa para azulzinho. Vocês querem ver uma coisa? Joga pro lado de cá, Kai. Agora joga pro lado de lá agora. Tá vendo aí? Se não tiver retornando no azul, nesse azulzinho aqui, nesse pó de abóbora, se não tiver retornando, o problema é o que, Kai? Comando. O comando. Isso aí. Então não tem como errar. Então essa dica aí que o rapaz pediu aí, rapaz inscrito no canal, gente boa,